já disse ainda bem que tem dois médicos aqui, porque estava aqui no coração. Eu sei que vai três, ela está com um infarto na gente. Quero agradecer de coração essa homenagem que vocês me fazem. A colônia árabe de Piraí, homenageando o cidadão piraense humilde, que, graças a vocês, nos ajudaram, chegou a ser o novo prefeito de Piraí. Digo a vocês, agora, minha gente, falo de coração mesmo, mergulho do sangue árabe. Afinal que muitas não são sangue árabe, mas são casados com árabes. E sabe que o árabe sempre tem, o Jorge sempre fala pra gente, que o sangue árabe puxa. A gente tem um carinho todo especial por toda a nossa raça. Somos árabes brasileiros. E pode ter certeza, como prefeito, eu honrarei a raça árabe de Piraí. Se Deus nos ajudar, contando com o apoio de vocês, eu quero fazer uma administração em Piraí que, para os nossos netos, nossos bisnetos, sejam lembrados que Ramos Gabriel Cury, um filho de árabe, passou por Piraí e fez uma grande administração para honrar toda a nossa raça. Eu já não tenho nem palavras assim para agradecer a emoção que eu estou sentindo agora. A própria campanha política, as emoções que a gente sente em uma maratona política, não foi tão maravilhosa como está sendo agora. A você, doutor Jorge, eu chamo de Jorge, a você, o Jorge da Caixa, me aprontaram uma surpresa e, olha, vou te contar uma coisa. Minha mulher, por sinal, poderia até me avisar. Eu tive uma felicidade muito grande que ventilou, eu, graças a Deus, ainda vim bem preparado, porque eu estava desconfiado de alguma coisa. Mas não que fossem todos os familiares de sangue árabe que estivessem aqui. Isso me emociona muito. Eu e minha família agradecemos de coração o que vocês fazem. E pode ter certeza, contem comigo, estou lá à disposição de vocês. É um irmão que vocês têm lá. Não vou falar mais nada. Toma um uísque aqui embaixo.